Hoje comigo, ó, quem está comigo hoje? Olha ela de volta das férias, ela que esteve lá em Doha curtindo, deu uma passadinha por Paris, acompanhou os Jogos Olímpicos. Mas que bom que você está de volta, Karina Nunziato, já estreando já conosco aqui no TVC agora. Bom dia, e o que é destaque aí em Campo Grande? Bom dia, Israel. Bom dia, Mari. Adoro os efeitos sonoros, viu? E é isso, né? A imaginação leva a gente para qualquer lugar nas férias, né? Inclusive viagem internacional, aí fica tudo melhor. Mas, Israel, olha, o que é destaque hoje aqui em Campo Grande é a política, porque os vereadores, nesta quinta-feira, 1º de agosto, voltaram aos trabalhos. Já voltaram aí à ativa, e este segundo semestre, Israel, ele é muito sensível, é muito delicado, porque além de atender às atividades parlamentares dentro da Casa de Leis, dentro da Câmara Municipal, os vereadores também dividem os esforços, as atenções, né, para trabalhar exatamente as campanhas, reeleição. Mas para conciliar essa agenda, é preciso realmente ficar de olho no regimento, atender às necessidades e não pode faltar o serviço, viu, Israel? Nós conversamos com o presidente da Câmara Municipal de Campo Grande, o vereador Carlão. Ele explicou, viu, que vai ficar de olho nessas situações e que os vereadores precisam justificar possíveis faltas. As sessões tem que ser assídua, tem que ser firme. O vereador que faltar as sessões sem justificativa plausível, a Câmara vai pôr falta. Nós não vamos permitir isso. É falta em cima de falta, ele vai ter que. E vou descontar o pagamento. Então não vai ter condições assim. Se algum vereador não puder vir, justifica. Nós não podemos deixar de votar projetos no interesse da cidade, porque o cara está lá no bairro reunido pedindo voto. Não. Esse é um trabalho que tem que ser feito. Segunda, quarta, sexta. É isso, né? E por que exatamente esses dias? Porque na terça e na quinta-feira tem sessão plenária, tem trabalho legislativo, né? Os vereadores, eles precisam realmente comparecer à Câmara Municipal para realizar o seu trabalho, né? Estão no mandato, precisam então trabalhar e participar das votações. Tá aí o recado dado. E já nessa primeira sessão de hoje, trazer também, Israel, de que forma os vereadores já voltaram a atuar. Porque neste primeiro dia de trabalho, os vereadores, eles apreciaram, viu, votaram aí um veto do Poder Executivo e dois projetos que foram sugeridos por parlamentares. Em uma única discussão e votação, os parlamentares analisaram em plenário o veto total do projeto de lei 11.024, que propõe a criação de um local adequado destinado a eventos de som automotivo, manobras, arrancadas e encontros de motociclistas aqui em Campo Grande. Também, em única discussão e votação, os parlamentares eles apreciaram a abertura de crédito adicional no valor de R$ 1.400.240. Este é um projeto do Poder Executivo. Além disso, um outro projeto que também esteve aí na análise dos vereadores nesta quinta-feira foi o projeto de lei que permite a presença de tradutor ou intérprete de língua de sinais, Libras, para pacientes em maternidades e salas de partos ou estabelecimentos hospitalares nas redes públicas e privadas aqui de Campo Grande. Tá aí, né? Já começando os trabalhos legislativos no município, os parlamentares estaduais, as suas comissões continuam sendo realizadas na Assembleia Legislativa, mas o trabalho realmente efetivo dos parlamentares estaduais só na semana que vem. Os vereadores já estão no batente em agosto. Israel.